Eu comprei máquina lá na 1 de maio, depois lá na associação, só que aprendi para cozer sacola de pau, jogo da cozinha, suco. Essa máquina eu para aprender mesmo, e aqui mesmo, em casa. Vigia, hoje chau aqui, e por causa do quê? Por causa do cozer essa máquina me ajudou. Eu costumo conseguir para comprar o que? Carinho. Milho, como conseguir para comprar por causa dessa máquina, como me ajudar. Bataria é muito. Outra pessoa, como vir aqui, outros como vir, outro alfataria. De 2008, conheci a associação, já a vida de associativismo. Comecei com a associação que é a de FEMA. Hoje, a de FEMA não fiquei muito, depois vi que era uma necessidade de estar numa associação das mulheres com deficiência, a AMMD. Da AMMD, ela pediram algumas cada pessoa e aprender essa coisa de costura. Que nós fomos, senão, porque elaboramos um projeto, fomos financiados, fomos capacitados. Essa coisa que eu faço, sacolas de pão, jogos de cozinha, muita coisa. Então, quando eu entrei na associação até agora, é uma coisa que mudou a minha vida por causa disso. Antes de conhecer outras pessoas, eu tinha limitações mesmo. Eu sou deficiente, eu faço. Não estava alegre. Agora estou vendo para ser normal, ser ver como deficiente. Essa casa construiu aos poucos, e essas coisas que eu vendo, né? A fazer esse tique com as outras, pouco a pouco. É dessa maneira como consegui construir. Elisa Manuel chama atenção às pessoas com deficiência para seguir o seu exemplo, procurando algo para sua sustentabilidade e deixar de praticar a minicidade. Deficiente, depende de deficiente, né? Outro deficiente tem deficiente de pé, como eu, mas meu mal, minha cabeça está bom. Eu costumo fazer alguma coisa para conseguir para comer, para comprar o que eu quero. Sim. Agora, outro deficiente, outro não sabe para fazer nada. Sim. Pode seguir, pode ir lá na cidade fazer esmola. Outro deficiente, outro, o que é preguiça. Não há de conseguir para fazer alguma coisa, não. Só sentar e só pedir esmola só. Sim. Você saber que eu sou deficiente, mas tenho que saber alguma coisa para fazer. Sim. Você há de conseguir para fazer negócio. Faz negócio, está sentado assim, né? Faz negócio. Para conseguir para comprar sabão, alguma coisa você quer. Sim. Além de ser pessoa com deficiência, Dona Elisa Manuel sofre de tensão arterial. Ela lembra de ter sido hospitalizada, até dada como morta, por 3 vezes devido a este problema. Mas eu parei no hospital, não estou pessoa. Eu não sabe nada. Sou eu para a tensão já baixou mesmo. Eu não ia saber e já disse, hey, eu estou aqui. O que se passa eu para chegar aqui? Ei, hey, não, quero ir em casa. Aconteceu, mas eu não sabia nada disso. Eu estava onde? Não, só a pessoa que me falaram, é a pessoa só. E você mesmo morreu. Eu disse, eu não sabia nada. Não sabe nada. Eu sou a pessoa que me fala assim, pessoas que me choram com você mesmo. Sou desde tem mesmo. E você? Não eu? Mas sim. Você mesmo. Eu não sabe nada. De falar com você, eu estava morrendo assim. Não, não sabe nada. Só que eu para ficar doente. E 3 vezes, 3 esse mesmo, já eu morri, a pessoa não falar já morri.
Esta situação preocupou os amigos e vizinhos da dona Elisa Manuel, que contam como receberam a notícia da suposta morte. A técnica, né? E disse, ah, deixa ver essa pessoa. Essa senhora já não... Já morreu essa senhora. É padre que lhe levou ainda para o hospital. Então, foi dizer, além de levar para... Ok? Para a sala, um meio para internar, e essa já não existe, essa pessoa. Leve para alguém casa mortuária. Segunda-feira, ele quer fazer inteiro. Quando chegam lá, encontram o quê? Encontram ela viva, dizer que nos ligávamos muito, dizer que venham ver essa pessoa, essa pessoa. Porque disseram que uns de serventes iam deixar outro corpo aí em casa mortuária. Ela disse, bom dia. Já estava sentada aí, da forma como me explicaram. Ela aqui no bairro é a primeira pessoa a acordar. Ainda nesse dia vimos ela até 7, 8 horas. Ela não sai de dentro. Daí os vizinhos vieram, empurraram a porta, entraram aí, foram pegando, não sei o quê, viram que para a pessoa não estar a respirar. Ainda daí buscou-se carro para onde? Para lá no hospital. Ainda quando chegam lá, disseram que a pessoa que perdeu a vida. Daí levaram-me já de onde? Na casa mortuária. Ainda quando chegaram lá, e deixaram lá. Não depressaram o quê? Levaram para por onde? No morgue. Então deixaram assim, dormiu mesmo lá. No dia seguinte, foram lá para ver que a pessoa está conservada ou não. Encontraram a verdade dela sentada lá. Arrotou. Encontraram ela sentada lá. Os da rádio foram. Saiu na rádio lá a falar. Além de corte e costura, estas duas senhoras praticam atividades desportivas. Mas lá para correr e para treinar, né? Ela me falou que vamos na Maputo. Sim. Então, pouco, né? Porque assim, lá no desporto, pouco de você quando ir correr, não há de ganhar, mas pelo menos de saúde, né? Sim. Tem que participar também na associação desportiva. Eu saímos na minha associação das mulheres, aí na associação desportiva.